mais uma etapa do Festival de Música Infantil. E uma brincadeira divertida com as bandas Lipstick, Zini, Deathlock, Mystic e Evo 84. Programa Raul Gil, hoje, 2h15 da tarde. Aqui no SBT, a TV mais feliz do Brasil. Que legal! Hoje, novos candidatos vão mostrar que são jovens talentos e o sucesso internacional, Emily Osment. Programa Raul Gil, hoje, 2h15 da tarde, no SBT.